Senhor nosso Deus, Pai Celestial, estamos felizes, Senhor, por Tu ter descido da Tua glória, Pai. Como diz aquele hino, deixou o esplendor de Sua glória para vir a este mundo aqui, para salvar a nós tão indignos, Pai. E quando nós estivermos do outro lado naquela eternidade, oh, como nós realmente valorizaremos, Pai, o que Tu fez por nós. Eu estou certo que nessa dimensão aqui nós não conseguimos valorizar, Senhor, como nós deveríamos, Pai. Nós somos tão ingratos, Senhor. Nós não somos nem de longe o que deveríamos ser, Pai. Por isso o Teu profeta disse, se chegarmos ali do outro lado, será apenas pela graça, a sublime graça, Pai. Porque nós somos tão ingratos, Senhor, ao Teu grande amor para nós. E como eu disse, quando chegarmos do outro lado e vermos o que o Senhor preparou para nós, ó Deus, e aquele lugar onde é somente o amor perfeito, onde Hope disse, por que Tu me chamaste? Ó, onde Teu profeta foi e pensou, eu vou ter que voltar novamente àquele corpo. Deus, que lugar é aquele, Senhor? O paraíso, Pai. Jesus, nós estamos aqui, Senhor. Mas nós confiamos, Pai, e cremos em Ti, Senhor. Nós pedimos perdão dos nossos pecados nessa noite. Nós pedimos misericórdia, Senhor, pelos nossos irmãos. Nós nos colocamos na brecha aqui pelos nossos familiares, Senhor. Nós pedimos que Tu seja misericordioso com cada um de nós, Pai. Pois somente por Tua misericórdia que poderemos chegar do outro lado, Pai. E abençoa nossos corações nessa noite enquanto meditamos em Tua palavra. E abençoa os que estão a nos ouvir também, Pai. No nome santo, no mais alto e sublime nome, o nome do meu Senhor, do meu Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Boa noite, irmãos. Estamos felizes pelo nosso Senhor. Como eu disse, nós realmente nunca vamos valorizar Ele desse lado do rio, como nós deveríamos. Quando chegarmos do outro lado e vermos o que Ele preparou para nós, então nós realmente, eu acho que vamos só chorar e saber que não fomos gratos como deveríamos, né? Mas essa é a nossa condição, irmão, nossa condição humana. Que Deus nos ajude, né, a sermos cada dia mais gratos a Ele e valorizarmos o que Ele fez por nós e de fazermos algo por Ele aqui, né? Vamos ler as Escrituras nessa noite, em Isaías 35. Que Deus abençoe nossos irmãos que estão nos acompanhando à distância, né? Vamos tomar essa Escritura para a nossa meditação. Vamos falar nessa noite sobre o caminho de Deus feito para nós. Deus sempre tem um caminho. Ele sempre faz um caminho para nós. E, na verdade, Ele é esse próprio caminho, né? Isaías 35 diz assim, a grandeza e a glória do reino do Messias. Foi a escritura que o nosso profeta tomou para pregar esse sermão intitulado O Caminho de Deus Feito para Nós. E é nisso que eu vou basear o meu sermão nessa noite. O deserto e os lugares secos se alegrarão disto, e o ermo exultará e florescerá como a rosa. Abundantemente florescerá, e também regurgitará de alegria, e exultará a glória do Líbano. Se lhe deu a excelência do Carmelo e Saron, eles verão a glória do Senhor, a excelência do nosso Deus. Confortai as mãos fracas e fortalecei os joelhos trementes. Dizei aos turbados de coração, esforçai-vos, não temais. Eis que o vosso Deus virá com vingança. Com recompensa de Deus ele virá e vos salvará. Então os olhos dos cegos serão abertos e os ouvidos dos surdos se abrirão. Então os coxos saltarão como cervos, e a língua dos mudos cantará, porque águas arrebentarão no deserto
e ribeiros no ermo. E a terra seca se transformará em tanques, e a terra sedenta em mananciais de água. E nas habitações em que jaziam os chacais haverá erva com canas e juncos. E ali haverá um alto caminho, um caminho que se chamará o Caminho Santo. O imundo não passará por ele, mas será para aqueles, os caminhantes. Então isso é para nós. Será para aqueles, os caminhantes. Até mesmo os loucos não errarão. Ali não haverá leão, nem animal feroz subirá a ele, nem se achará nele, mas os remidos andarão por ele. E os resgatados do Senhor voltarão e virão a Sião com júbilo, e alegria eterna haverá sobre as suas cabeças. Gozo e alegria alcançarão, e deles fugirá a tristeza e o gemido. Amém. Assentai-vos, irmãos. Vamos tomar nosso texto nessa noite sobre o caminho de Deus feito para nós. E o profeta nos diz nessa mensagem, Shalom, tradução de Goiânia, ele diz, para mim, eu quero ver o que está prometido para o dia. Eu quero saber o que é a luz da hora, para então poder saber como andar nela. Desejo saber onde estou vivendo, em que era estou e que circunstâncias estou no caminho. Amém? É profundo. Ó. Para mim, eu quero ver o que está prometido para o dia. Eu quero saber o que é a luz da hora, para então poder saber como andar nela. Ou seja, saber como poder andar nesse caminho provido por Deus. Porque Deus sempre tem um caminho. Então o profeta estava dizendo que ele queria saber qual era este caminho, para que ele pudesse andar nele. Ó, desejo saber aonde estou, desejo saber onde estou vivendo. Em que era estou? Que era estamos vivendo? Estamos vivendo em Laodiceia? Ou estamos fora? Então o profeta queria saber que era ele estava vivendo. Estamos vivendo na era da noiva, na era da palavra. Então, e que distância estou no caminho? Ou seja, quão perto eu estou do arrebatamento? Que distância eu estou no caminho? Quão perto eu estou de Deus? Como está a minha vida, o meu caminhar diante de Deus? Então eu creio que este é o desejo também dos nossos corações. Em que lugar estamos? Que era estamos? Que tempo estamos? Como podemos andar no caminho de Deus? E quão perto estamos dele? Neste caminho que estamos caminhando. Né? Porque se nós pensarmos que nós vamos nos locomover daqui a um determinado lugar. E se nós soubéssemos que Deus estava a uma cidade daqui, literalmente ele estava ali, a 100 quilômetros daqui. Enquanto estivéssemos aqui, nós estávamos a 100 quilômetros de onde ele estaria. Mas se nós já estivéssemos na metade do caminho, então nós poderíamos dizer, eu sei que falta 50 quilômetros para eu chegar aonde Deus está, onde eu poderei avistá-lo. Quando nós estivéssemos a 10 quilômetros, então você saberia que você estava mais perto do lugar onde Deus estaria. E eu creio que é assim na nossa caminhada espiritual. Quando nós começamos lá atrás e nos arrependemos e deixamos o mundo, então nós estávamos, por assim dizer, ainda muito longe de realmente chegar ao lugar onde poderíamos estar mais perto de Deus. Mas à medida que nós vamos caminhando, então nós podemos hoje, você pode olhar para trás e dizer, eu estou bem mais perto de quando eu comecei o meu caminho. Eu estou chegando, e o nosso destino hoje é chegarmos à perfeição. Porque a Bíblia diz que aqueles que morreram lá, eles não são aperfeiçoados sem nós. Ou seja, para que a voz de arcanjo possa ecoar, nós temos que primeiro os vivos aqui chegarem à perfeição.
É por isso que a mensagem, ela é o alarido. É o Senhor que desceu do céu no alarido para que então essa igreja, essa noiva possa chegar à perfeição. E quando ela chegar à perfeição, então o profeta diz que os mortos serão levantados. Então, ou seja, há um caminho para nós caminharmos nele. Há um caminho para cada um dos eleitos de Deus caminhar para chegarmos à perfeição. Porque a perfeição aqui é um caminhar individual de cada um com Deus. Cada um de nós temos que chegar à perfeição com Deus. A minha esposa não depende de mim, nem tampouco eu dela, quanto a chegar à perfeição, se tratando de Deus. Mas cada um tem que buscar a sua, como diz a Bíblia, cada um operar com temor e tremor a sua salvação. Então, irmãos, Deus tem um caminho feito para nós. E o profeta diz nessa mensagem que ele pregou, intitulada O Caminho de Deus Feito para Nós, a qual eu desejo tomar alguns parágrafos. Ele diz assim: uns vêm pelas águas, outros pelas inundações, uns por árduas provas, porém todos pelo sangue. Então aqui nós vemos a maneira de todos nós, que nós temos que vir, é pelo sangue. Ou seja, é pelo sacrifício de Cristo. Então essa é a maneira de nós entrarmos nesse caminho. Essa é a maneira que Deus guia seus filhos, a vereda de Deus, o caminho provido por Deus. Se os filhos de Israel tivessem tentado tomar um atalho e dar a volta por esse lado, eles estariam em apuros. Eles teriam que seguir a nuvem de fogo, a coluna de fogo que os dirigiu, e eles seguiram aquilo. E se a igreja, esta noite, unicamente seguir a coluna de fogo, o Espírito Santo, você chegará a Canaã tão certo como qualquer coisa. Deus tem um caminho provido. Então Israel não adiantava querer seguir por outro caminho, porque ainda que era um caminho que aparentemente era um caminho mais longo, mas, e realmente era, mas era o caminho provido de Deus para eles. Deus tinha provido que eles tinham que fazer a volta e chegar no Mar Vermelho, porque Deus queria começar a mostrar a sua glória para eles ali no Mar Vermelho, para que eles passassem e eles pudessem ver que Deus é, realmente era Deus. Quando eles passaram o mar e olharam para trás, e os carros egípcios começaram a se afogar, e os cavalos egípcios, então eles puderam cantar, só o Senhor é Deus. Ou seja, Deus queria guiar eles naquela circunstância para mostrar que realmente Ele era Deus. Deus estava treinando os seus filhos para a caminhada que eles teriam para a frente. Então Deus sabe como treinar cada um de nós para a caminhada que você e eu vamos ter pela frente. Às vezes os caminhos para você se tornam apertados e difíceis, mas lembre-se, se nós somos filhos de Deus, tudo vai contribuir para o bem daqueles que amam a Deus. Então se você no seu coração sabe que você ama a Deus e as coisas acontecem para você, você simplesmente descanse, porque Deus está controlando todas as coisas. E aquilo vai contribuir para o teu bem, aquilo vai fazer você chegar mais perto de Deus, aquilo vai fazer você ver que Deus te deu um grande livramento, aquilo vai mostrar para você que Deus está ao seu lado. Porque se nós não tivéssemos dificuldades, como nós saberíamos que Deus nos ama? Se não tivéssemos enfermidades, como saberia que Ele é o curador? Amém? Quantos já foram curados aqui? Então, Deus permitiu alguma enfermidade para mostrar para você que Ele ainda é o curador. Deus permite aflição para mostrar para você que Ele é o Deus que pode te libertar das aflições. Deus permite o pecado e o diabo às vezes te derrubar, para mostrar que Ele é capaz de te levantar outra vez e te colocar no caminho. Porque um filho de Deus nunca vai ficar prostrado todo o tempo. Deus vai estender a sua mão e vai levantar ele, e ele vai tomar a cruz de novo e vai seguir. Porque ele é uma alma destinada aos céus. Nada vai poder deter um filho de Deus. Nada pôde deter Josué e Caleb. Eles eram ordenados para entrar na terra prometida. E eles chegaram lá. E eu creio que
Por isso o profeta diz que Deus vai ter uma noiva perfeita. Não importa quantos caiam, não importa o que aconteça, Deus já ordenou uma noiva e ela tem o seu nome no livro da vida do Cordeiro, e eles chegarão lá de todas as maneiras. A questão é eu saber se eu estou incluído nisto. Oh, e à medida que eu vou servindo a Deus, e eu desejo caminhar mais perto dEle, então isso mostra que há algo lá me atraindo. Há uma teofania minha lá, esperando, porque as nossas teofanias, diz o profeta, elas torcem por nós. Ou seja, ele chega a dizer que elas nos dão força quando nós estamos debilitados, quando nós estamos angustiados. Por isso, quando aquela mulher, Rosela, foi salva, aquela alcoólatra, e ela disse que estava deitada, e de repente ela sentia como que algo entrasse nela e saísse dela, como se fosse ela mesma entrando e saindo, e ela ficou apavorada, e ela disse, irmão Brano, o que é isto? O profeta só sorriu e disse, Rosela, é a sua teofania. Oh, porque antes da fundação do mundo, Deus criou as nossas teofanias lá atrás, irmão. Oh, então, é isso que nos dá fé. Por isso essas teofanias e o profeta estão ao nosso lado para nos dar força, para nos empurrar. É o nosso corpo teofânico. Por isso Jesus disse, não se escandalize um desse pequenino, porque os seus anjos veem a face do meu Pai todos os dias. Qual eram esses anjos? As nossas teofanias que estão do outro lado. Então, nosso anjo é a nossa teofania que estão lá. Por isso Jesus disse, todos os dias eles contemplam a face do meu Pai. Porque o profeta disse que foram criadas antes da fundação do mundo. Então, veja, Deus sempre provê um caminho. É obrigação de Deus fazer um caminho. Deus faz um caminho. Então, é obrigação de Deus fazer um caminho. Ó, isso nos dá confiança, saber que Deus está obrigado a fazer um caminho. Ó, e o profeta diz, Deus fez um caminho para a natureza. Para todas as coisas, Deus fez um caminho. Por exemplo, ele diz, como os patos. É, eles sobem para o norte, se estabelecem e fazem um ninho. E criam seus patinhos. Então os companheirinhos crescem. Talvez chegue setembro, essa época do ano, ou no final de setembro. Então, o pequeno pato, o patinho, ele nunca saiu daquele lago. Ó, ele está ali no lago, pois, após algum tempo, a geada voa ali na montanha, e um pouquinho de neve cai em cima, e a brisa sopra através daquela montanha, e aquele patinho sente aquilo. Agora, ele nunca esteve em outra parte, mas veja como Deus proveu um caminho para ele, para a natureza. Ele nunca esteve outra parte senão naquele lago, e ele não tem nem mesmo um ano ainda. Mas ele estica sua cabeça para cima, e aquele pequeno grasnado, e ele vai para o meio da lagoa e faz, quá, quá. Oh, e cada pato naquela lagoa vem até ele. Cada pato na lagoa sabe que ele nasceu um líder. Os patinhos olham para ele e veem aquele rosnado que ele dá, aquilo... É algo que vem de dentro dele, os outros olham e dizem, ele é um líder. Porque Deus fez ele um líder. Então Deus faz na natureza um líder. Deus faz também no espiritual um líder. Deus levanta um homem e dá um dom de pastor para ele, de pregador. E automaticamente os outros veem aquilo e reconhecem que aquele homem nasceu para ser um líder. É por isso que quando o irmão Brana foi do outro lado da cortina do tempo, e eles levantaram ele num lugar mais alto, e ele ficou um pouco sem jeito, mas eles disseram, você na terra foi um líder, você nasceu para ser um líder, e é por isso que eles estavam elevando ele numa condição mais alta ali em cima. Por quê? Porque Deus fez dele um líder para nós, um líder para a era, um mensageiro para a era. E aquele patinho levanta daquela lagoa sem uma bússola ou nada mais. E vai o mais direito para a Louisiana, para os arrozais, o quanto ele possa ir. Parece que os cristãos deviam ter uma percepção de pato de qualquer forma, não é? E isso é certo, correto. Deus deu uma percepção para a natureza. E eu digo que para cada filho e filha de Deus, Deus deu uma percepção espiritual. Por isso, quem é espiritual entende tudo, discerne tudo, e a Bíblia diz, de ninguém é discernido.
É por isso que as pessoas não nos entendem. As pessoas não compreendem como nós vivemos no século 21 e vivemos da maneira que vivemos. E as mulheres vivem e se portam da maneira que se vestem, da maneira que se vestem. As pessoas não, nunca vão entender mesmo. Mas você que é um cristão, tem uma percepção espiritual e a sua alma faz contato com o céu. E você não olha com o seu olho natural. Porque um cristão sempre olha o que não se vê. Um cristão é dirigido pelo sexto sentido da fé. E é por isso que o mundo não compreende eles. As pessoas acham que nós vamos viver só porque eles só vivem pensando nessa vida. E nós vivemos nessa vida apenas pensando na outra. Essa é a diferença. Nós sabemos que aqui é apenas uma passagem. Nós não queremos amontoar tesouro aqui embaixo, porque houve um líder nosso maior que disse: amontoai tesouro no céu, onde as traças se ruge e não corrói. Então eu não quero amontoar aqui, eu quero amontoar lá em cima. E nessa noite nós estamos fazendo um estoque de tesouro, amontoando lá em cima. Porque nós estamos aqui ouvindo a palavra de Deus. E esse é o maior tesouro que pode haver para nós. Oh, não há nada maior do que a palavra. E esse é o tesouro. É a pérola de grande preço que aquele homem encontrou naquele campo. E ele foi, vendeu tudo e comprou aquilo. Isso é o que nós fizemos um dia. Nós encontramos um campo, uma mensagem, e havia uma pérola de grande preço, e você olhou, e você disse: isso é a verdade, o batismo é em nome de Jesus, Deus é um, Deus enviou um profeta. Você vendeu tudo, você vendeu a denominação, você vendeu as coisas do mundo, você vendeu os prazeres, você renunciou tudo, e comprou esse campo que tinha essa pérola de grande preço. É, nós estamos amontoando tesouros lá em cima, irmão. Onde a traça e a ferrugem não corrói. Oh, então, essa é a diferença. Nós estamos aqui, mas nós estamos olhando para lá. E o mundo está aqui, só olha para aqui, eles não podem olhar além. Oh, porque eles não têm percepção. Mas nós temos uma percepção. Por isso o profeta disse que para entender a mensagem desse último dia, teria que ser um povo especial com percepção profética. Teria que ser um povo, não é um povo qualquer, não. É um povo especial, é um povo pré-ordenado por Deus. É homens e mulheres que podem rejeitar as suas próprias ideias e crer na palavra de Deus como ela é. E esses são a nação eleita, o povo escolhido de Deus. Oh, sim. Por quê? Você diz, é extinto. Não, ele segue o caminho provido por Deus. Deus lhes deu um caminho, um instinto para guiá-los até lá, e eles creem nele. Então, esses animais, esses patos, é algo que Deus colocou aqui, ali. E ele guia eles àquele lugar, onde eles vão encontrar o alimento. Mas Deus, diz o profeta, dá ao homem o Espírito Santo. E ele, esse homem, o rejeita. E tem sua própria maneira. Mas Deus tem um caminho provido para nós. Aleluia. Eu me sinto um tanto religioso essa noite após isto. E essas pequenas noites de reavivamento. Em saber que Deus tem um caminho provido para nós. Eu me sinto também feliz de saber que eu tenho um caminho provido. Você tem um caminho provido de Deus para nós. Nós encontramos Atos 2,38 um dia. Nós encontramos Malaquias 4 um dia. Nós encontramos Apocalipse 10 um dia. E este é o caminho de Deus provido para nós. Oh, como que eu não posso ser feliz em andar neste caminho? Quando eu sei que este é o caminho provido de Deus para mim, oh, isso me impulsiona a seguir a cada dia. E eu lhes direi algo mais. Você vai ver aqui um jornal e diz, amanhã fará tempo bom. Ó, você observa, aquela velha porca pegar as cascas do lado norte da colina e os levar para o outro lado, para o sul da colina. Ó, e fazer uma cama do lado sul da colina. Ela sabe mais sobre isso do que todos os comentaristas dos jornais do mundo, irmão. Oh, ela tem um instinto. Ela fica por ali do lado sul para esconder do vento frio do norte que está descendo. Oh, que coisa! Deus colocou um instinto na natureza. E esse não falha. Os meteorologistas preveem, mas falha. Mas a natureza
profeta disse, essa porca fizer o ninho daquele lado, é porque o frio vai vir do outro lado. É igual o João de Barro, ele faz a casa virada para um lado, porque ele sabe que aquele é o lado que vai proteger a ele. Deus colocou um instinto dentro deles. Deus sempre provê um caminho. Às vezes, não leva a passar por coisas agradáveis. É por isso que as pessoas não querem. Porque o caminho de Deus não é passar por coisas agradáveis todo o tempo. Não, não. Às vezes, passa pelos sofrimentos. Mas é o caminho provido por Deus. Deus o faz de qualquer... Deus o faz de qualquer forma. Ó, sim. Então, Deus sempre provê um caminho para os eleitos. Para os que desejam andar em obediência. Sim, Senhor. Certa vez, ele tinha um homem no caminho provido por Deus. E ele teve que entrar através da cova dos leões. Mas ele foi pelo caminho provido por Deus. E Deus o trouxe de volta outra vez. Aleluia. Então, estando nesse caminho que Deus proveu, não importa onde você tenha que ir, Deus vai trazer você de volta outra vez. Eu posso ver alguns filhos hebreus assentados na Babilônia certa manhã, e eles recusaram se inclinar a um ídolo, e isto é certo, e eles disseram, nós não faremos isto, toquem todas as músicas que desejarem, e soem todas as cornetas e trombetas, mas nós não nos inclinaremos ao seu ídolo. Oh, aleluia! Eles não iam se inclinar ao ídolo do rei. E hoje nós temos tantos ídolos hoje, e as pessoas estão se inclinando a tantos ídolos. Mas a Bíblia diz, não levanteis ídolos no vosso coração. E hoje o mundo tem levantado ídolos. E para tudo há ídolo. Há ídolo no cinema, há ídolo no futebol, há ídolo em todos os lugares. E todos estão adorando alguma coisa. Mas a Bíblia diz que nós não deveríamos levantar ídolos no nosso coração. Nós deveríamos ter o nosso coração unicamente dedicado para Deus. Como esses jovens hebreus tiveram. Quando eles disseram, nós não nos curvaremos a essa imagem desse ídolo. E então, Deus levou eles ali e Deus os trouxe de volta. Então, irmãos, a única maneira de nós termos o favor de Deus é obedecer a Deus. É pagar o preço. Às vezes, o preço é caro. Às vezes, vai custar você ficar sozinho. Mas este preço somente os eleitos pagarão. Somente os filhos de Deus pagarão. Os outros é um preço muito caro. É muito caro para eles. Por isso, quando Jesus disse da parábola da semente, ele falou sobre quatro que ouviram a palavra. Mas somente um germinou. A 30, a 60 e a 100%. Os outros três não conseguiram nem germinar. Foram sufocados, os cuidados da vida, caíram sobre pedras, não formou raiz, veio os cuidados do mundo, ele se separou, ou ele deixou o caminho, e todos eles ficaram. Então, de quatro que ouviram, apenas um pôde realmente produzir frutos. Então, nós vemos que este é o caminho que Deus proveu. Este é o caminho estreito. E eles disseram, de Elias, eles disseram que ele estava louco, assentado lá em cima. Chegando a hora de comer, aqui vem o portador de cor. Deus tem um caminho provido. É sobre isso que estamos falando. Veja como Deus proveu um caminho para Elias, uma maneira para alimentá-lo. E vem o pregador, o portador de cor, e diz, aqui está Elias, aqui está o seu café da manhã. Ora, ele estava melhor do que a metade das pessoas aqui essa noite. Eu imagino que não há muitos aqui essa noite que possuem empregados de cor. Mas ele tinha alguns empregados de cor. Alguns corvos trazendo-lhe algo para comer em cada refeição. Aleluia, glória. Deus tinha uma sala de jantar em algum lugar. E ele preparava, cozinhava e ele enviava. Aleluia, aquele mesmo Deus vive e reina hoje. Ele não tem só uma sala de jantar, ele tem um estoque completo para nós. Foram mais de 1.100 mensagens que ele estocou para nós, para nos alimentar nesse tempo que o mundo está em seca. O mundo está caindo aos pedaços, as religiões estão cada vez pior, mas Deus hoje tem um alimento para nós, como ele tinha uma sala de jantar para Elias, e ele foi alimentado pelos corvos.
Deus proveu uma maneira para alimentá-lo. Depois Deus leva ele e alimenta ele por uma viúva. Deus proveu uma maneira um pouco melhor para Elias, porque eram corvos. E agora Deus disse, eu vou prover algo um pouco melhor. Eu vou te levar um pouco mais alto no teu ministério, Elias. Você vai ter uma etapa maior. Você vai ter uma segunda puxada agora, Elias. Você vai discernir o segredo dos corações. Foi elevando Elias. E agora, de repente, ele disse, agora, Elias, você vai ter algo maior. Você vai ter alimento feito por anjo. E um anjo veio e trouxe alimento para Elias. E naquele alimento ele andou 40 dias. Irmão, houve um anjo forte que veio e trouxe o alimento para nós. Trouxe o livro aberto, os selos foram revelados. Oh, foi um anjo forte que veio. Deus disse ao profeta, agora eu vou te levar um pouco mais alto. Ele levou ele ao deserto, colocou ele no meio daquela nuvem. E ali havia 7 anjos, mas havia um que era mais sobressaliente. E disse para ele, o sétimo disse para ele, vai e volte e abre os mistérios dos 7 selos. Ele era um anjo mais forte, tinha uma mensagem direta para ele, e mandou ele vir e abrir o mistério dos selos. Então, Deus estava fazendo isso na vida de Elias, e Deus fez isso na vida do nosso Elias nesse dia também. Deus sempre provê um caminho para quem deseja servir a Deus. Por isso, quando Deus, o anjo visitou na caverna, disse, se tu fores sincero, chegarás ao tempo que tu conhecerás o segredo dos corações. E ele foi sincero, mas chegou um tempo que ele, ainda Deus lhe acrescentou algo muito mais. Deus lhe visitou com anjos, 7 anjos vieram, e ali Deus trouxe o coroamento do ministério dele. Oh, sim, uma garotinha estava descendo a rua certo dia, e então havia um infiel assentado na esquina e disse, por que você está tão feliz, jovem? E ela disse, oh, Jesus acabou de me salvar e me encheu com o Espírito Santo. E disse, eu estou tão feliz. E disse, veja, o que é que você tem na sua mão? Ela disse, minha Bíblia. Disse, você crê nela? Ela disse, claro. Disse, você crê em toda ela? Toda ela. Disse, você crê naquela história sobre Jonas? Sim, eu creio. E disse, você crê que aquela baleia realmente engoliu aquele homem? E a menina disse, sim, senhor, eu creio nisto. Disse, como você vai provar isso de outro modo a não ser pela fé? E ela disse para ele, bem, quando eu chegar ao céu, eu simplesmente perguntarei ao irmão Jonas o que aconteceu. Oh, e o infiel lhe disse, e se o irmão Jonas não estiver no céu? Então será você quem terá que perguntar para ele. Aleluia! Somente um lugar sobrou para ele, o inferno. Oh, se você rejeita o caminho de Deus, você tem que ir para o inferno. Você tem que ir. É o único caminho diferente. Então, ou você está no caminho ou no outro. Oh, amém, correto. Amém? As pessoas pensam que o inferno é uma história que as pessoas inventaram. E o diabo faz eles crer que é assim. Mas nós cremos em um Deus que diz que há um céu para nos ir e há um inferno para nos afastar dele. Então, nós estamos aqui nessa noite porque nós estamos correndo do inferno tão longe, tão rápido quanto nós possamos ir. E o mundo está indo ao inferno, aos bilhões e aos bilhões. E um desses dias, eles estarão na grande tribulação e nem vão saber o que vai estar acontecendo. Por quê? Porque eles querem o caminho largo. Sim, senhor. Havia uma mulher, uma certa vez, diz o profeta. Oh, e ela perdeu seu irmão. Seu nome era Lázaro. E ele morreu. Oh, então, ela ouviu que Jesus estava chegando. Então, ela saiu para encontrar-se com ele. Oh, porque ela ouviu que Jesus estava chegando. Nós também ouvimos que Jesus está chegando. Nós até vimos que ele desceu no monte pôr do sol para abrir os 7 selos. E até a ciência tirou a foto dele. Então nós sabemos que ele está vindo, porque nós estamos em pleno processo da sua vinda. Por quê? Ele já começou a sua descida. O alarido já desceu. O mesmo Senhor desceu do céu. Então nós estamos aqui nessa noite, na mesma condição de que essa mulher estava. Ela ouviu que Jesus estava chegando. Oh, e nós temos ouvindo isto.
Oh, sim. E é aquele, era o caminho provido por Deus, era Jesus. O caminho provido por Deus é os sete selos que foram revelados. Porque é isso que ia produzir fé, isso que ia produzir na noiva a revelação completa da palavra. Por isso que o mundo não irá no arrebatamento, mundo denominacional. Porque eles não receberam a visita de Jesus nessa era, quando ele veio para abrir o selo através de um profeta. E eles não puderam perceber que ele veio à terra e passou por aqui. Eles não puderam compreender esse Deus que veio velado em um corpo. E então, eles não puderam entender. Ele estava na plataforma e o profeta estava ali e dizia, eu sei, vocês sabem pelo que eu estou esperando. E de repente ele dizia, ele está aqui. E quando ele estava ali, os segredos começavam a ser revelados. Então Jesus realmente estava ali novamente usando um corpo de carne. Oh, mas o mundo não podia ver isso. Mas houve uma semente eleita, como aquela mulher do poço, que pôde reconhecer que ele era que estava ali, era Jesus. E nós podemos reconhecer nessa era quem realmente estava aqui, que não era apenas um homem, mas era Jesus através de um homem, revelando os mistérios e os segredos dos corações. Ó, aquele era o caminho provido por Deus. Ó, e ir se encontrar-se com Jesus era o caminho provido por Deus. E ir encontrar com Jesus hoje também é o caminho provido por Deus. Mas as pessoas não sabem quem é Jesus. Elas pensam que Jesus é apenas um Jesus lá de 2000 anos atrás. E todos estão adorando esse Jesus. Mas nós estamos adorando um Jesus que foi tirado da história e foi feito manifesto diante de nós nesse tempo do entardecer. É um Jesus vivo, irmão. É um Jesus real. É um Jesus palavra. Amém? Esse é o Jesus que nós estamos adorando. Nós temos visto a ele. Nós temos reconhecido o caminho que ele proveu para nós. Ó, quando tem sofrimento em sua casa, vai encontrar-se com Jesus. Tem enfermidade em sua casa, vai encontrar-se com Jesus. Tem pesar em sua casa, vai encontrar-se com Jesus. Aleluia! Se você tem necessidade de qualquer coisa, vai encontrar-se com Jesus. Vai encontrar-se com Ele. Ele possui todo o remédio, tudo ali. Ele não tem o remédio. Oh, Ele tem a cura. Amém? Sim. Então, ela foi encontrar-se com Ele. E ela prostrou-se aos seus pés. Amém? Nós temos nos prostrado aos seus pés nessa era. Porque Ele é a palavra. E nós nos prostramos a essa palavra. Nós dizemos que essa Bíblia toda é a verdade. Não é parte dela só. Mas o único povo que realmente pode dizer que toda essa Bíblia é a verdade e viver com ela é o povo que tem recebido a esse Jesus palavra nesse dia. Oh, porque o mundo denominacional não tem recebido a esse Jesus palavra que nós temos recebido. Esse Jesus que realmente tem aberto um caminho para nós no dia, nesse tempo que nós estamos vivendo. Oh, eu gosto disso, diz o profeta. Mesmo agora, ela disse, seja o que for que tu pedires a Deus, Deus o fará. Oh, isto é bom essa noite. Você diz, bem, eu sou um pecador, irmão Brana. Mesmo agora, seja o que for que você pedir a Deus, Deus o fará. Oh, tem misericórdia de mim, um pecador, e Ele fará isto. Se você está enfermo, diga, tem misericórdia de mim, Senhor, e Ele fará isso mesmo agora. Você diz, o médico me desenganou, mas mesmo agora, Senhor, eu não tenho andado por tantos anos, mas mesmo agora, Senhor, não tenho escutado, pois nem sei desde quando. Mas mesmo agora, Senhor, não tenho falado uma palavra e eu não posso dizer desde quando. Mas mesmo agora, Senhor, seja o que for que pedir a Deus e Ele está assentado à destra do Pai, fazendo intercessão sobre a sua confissão. E Ele e o Pai são um. Então, nessa noite, você tem um livre acesso ao trono da misericórdia. Porque o Pai passou todo o poder para o Filho.
Jesus disse, todo o poder, o Pai ninguém julga mais. A coluna de fogo agora tinha achado um corpo, então tinha passado todo o poder para o Filho, e agora, Deus agora não precisava mais aparecer como a coluna de fogo. Deus agora podia aparecer, ou seja, Deus tinha um corpo onde a coluna de fogo repousou, um lugar onde realmente a arca achou descanso, que era o Filho, era o corpo. Por isso Jesus disse, o Pai ninguém julga mais. Todo juízo ele passou para o Filho. E agora, no trono branco, quem vai assentar para julgar é o Senhor Jesus. Porque agora, este é o trono de Deus, o trono de misericórdia e o trono de juízo também. Oh, sim! Ele disse, mesmo agora, seja o que for que pedires a Deus, Deus o fará. E ele se ajeitou um pouquinho e disse, teu irmão ressuscitará. Disse, ó, sim, Senhor, na ressurreição geral, no último dia, ele ressuscitará. Ele disse, eu sou a ressurreição e a vida. Ó, que coisa! Lázaro não precisou aguardar a ressurreição final. E aos eleitos que dormiram nas eras, também não precisarão aguardar a última ressurreição. Eles se levantarão também na primeira ressurreição, porque eles ouvirão a voz, o Filho do Homem, e eles sairão dos sepulcros e virão. Ó, a Bíblia diz, não havia beleza para se ver nele, um pequeno companheiro de aparência débil, mas ele disse, quando ele se endireitou, ali, ó, ali estava Deus. Irmão, ouça isso, vocês que me ouvem, tanto sobre reavivamento, vocês ouvem tanto sobre reavivamento hoje, nós nunca tivemos um reavivamento. O profeta estava pregando isso em 52, e ele estava dizendo que nunca havia tido um reavivamento ainda. Por quê? Ele estava falando de um reavivamento da palavra que viria para a noiva, quando os mistérios todos seriam revelados, e então Cristo desceria mesmo, e ele então abriria toda a palavra. Então ele estava dizendo que nós nunca tivemos um reavivamento. Ó, eu acompanhei outro homem aqui, e foi falado, e falam muito sobre isso, disse, ele foi uma cidade, teve 5 mil conversões. Eu acho que é convicção em vez de conversão. Quando um homem nasce novamente do Espírito de Deus, o que precisamos hoje não é de uma reunião prolongada, mas de um antiquado revivamento do Espírito Santo enviado por Deus. Uma religião antiquada, verdadeira, que mata o pecado, lavada pelo sangue, amém? Faz você devolver aquelas ferramentas de pneu e faz se arrepender. Isto é certo. Porque um verdadeiro reavivamento somente seria trazido pela palavra, porque isso é o que traz uma verdadeira conversão, é o evangelho total pregado hoje na sua totalidade, é que realmente traz uma conversão para a alma do homem e da mulher. É por isso que somente os membros da noiva é que irão no arrebatamento, porque somente essa mensagem agora é que pode trazer realmente uma conversão verdadeira para o homem e a mulher e levar a estatura de um varão perfeito. Por isso que o que o mundo estava vendo não era reavivamento. Não. Deus estava visitando toda a terra. Claro, Deus enviou um dom de cura, mas milhares foram salvos e foram para o inferno e pereceram. Mas o verdadeiro avivamento que Deus deseja é quando Ele salva a alma do homem, é quando Ele transforma a vida do homem. E é isso que essa mensagem veio, para transformar a vida de homens e mulheres. Não era mais cura divina, não. Agora era Deus vindo para transformar e preparar uma noiva para encontrar com Ele nos ares. Amém. Por isso que cura divina você encontra por aí. E todos estão pregando cura divina. E idealmente Deus cura, porque a unção está sobre os bons e os maus. É o tempo de Mateus 24, dos ungidos dos últimos dias. E eles estão aí fazendo, estabelecendo seus reinos, e enriquecendo e usando o nome de Jesus. Mas o verdadeiro avivamento que Deus está tendo é com a sua noiva agora. É preparando um povo para levar dessa terra, sem eles perceberem. E num desses dias, haverá um povo que desaparecerá dessa terra. E o mundo não vai saber nada disto. É para esses que Deus está tratando. Este é o reavivamento, realmente, que Deus está fazendo nessa hora. O profeta diz,
falando do caminho de Deus feito para nós, eu posso ver alguns magos, e eles foram para adorar, e pondo o carregamento em seus camelos. E de repente eles viram que os velhos camelos não podiam andar, tinham carregado tantos camelos. Isso é exatamente o problema com a igreja hoje. Vocês puseram tanto carregamento do mundo com isto, e isso lhes faz voltar, isso é certo. Não tem força para seguir adiante, porque se colocaram muito do mundo em si mesmo. Irmão, eu não estou pondo carregamento para ir ao céu, eu estou tirando todo o carregamento para ir ao céu, aleluia. Então o rapto desprenderá tudo, e a Bíblia diz, deixemos todo o embaraço de pecado que tão desperto nos rodeia, e prossigamos para o alvo da carreira. Oh, com paciência, eu posso ver aquele velho sujeito partindo, e eu posso ver sua esposa por perto dizendo, John, qual é o problema, rapaz? Onde você vai? E ele disse, eu vou adorar o Senhor. E como você sabe que você vai? Ele disse, bem, eu vou. E disse, mas leve a sua bússola então. Disse, não, eu não preciso dela. Não precisa dela? Como você vai chegar lá? Eu posso vê-lo apontá-lo para a estrela da manhã e dizer, eu vou pelo caminho provido por Deus, amém. Deus proveu uma estrela para dirigir os magos, e eles não precisavam de uma bússola, eles precisavam do caminho provido por Deus. Nós também temos uma estrela que foi provida para nos guiar a Cristo, a palavra. E a estrela que guiou os magos, guiou eles a Cristo. E a estrela dessa era nos guiou a Cristo, a palavra. E nos apresentou a Cristo, a palavra. Então, quando eles chegaram diante da palavra, a estrela tinha cumprido o seu papel. Ali eles estavam diante da palavra, estavam diante de Cristo. Oh, sim, eu mesmo, e o mesmo Deus que guiou os magos a Cristo através da estrela, está aqui essa noite na forma do Espírito Santo para guiá-lo a Cristo. O novo nascimento, o batismo do Espírito Santo, o qual é o caminho provido por Deus. Aquele que não nascer da água e do Espírito, nem verá o reino de Deus. Homens e mulheres, vocês o receberam? Então quem não nascer da água e do Espírito nem vai ver o reino de Deus, nem vai entender a mensagem, nem vai ver o plano de Deus para essa era, nem vai ver o mover de Deus nessa era. Tudo vai soar estranho para eles, selos vai soar estranho, abertura da palavra vai soar estranho, ministério do Filho do Homem vai soar estranho, mas tem que nascer de novo, irmão, para que então você possa compreender a palavra de Deus, você possa ver que nós estamos fora de Laodiceia. Tudo isso tem que ser um novo nascimento. Amém. Senão nós não vamos entender a mensagem como ela é. Porque, irmãos, mensagem não é só batismo, não é só santa ceia. São rudimentos. Paulo disse, deixemos rudimentos da doutrina de Cristo e prossigamos ao alvo. Se for preciso, Paulo disse, nós falaremos de batismo de novo, falaremos dessas coisas. Mas ele estava dizendo, nós não podemos ficar todo o tempo nisto. Ele estava querendo que ele subisse um pouco mais. E a mensagem não é só pregar batismo, não é pregar arrependimento, santa ceia, cabelo, vestes, tudo isso faz parte, mas a mensagem é muito mais do que isto. Então, é isso que as pessoas não entendem. E você fala do Filho do Homem, eles não sabem do que você está falando. Mas, creio que Deus está nos levando a entender o ministério de Jesus Cristo nessa hora. Esse sétimo selo que se abriu e ele desceu para vir em um profeta e revelar a sua palavra. Amanhã falaremos mais disto. Mas vamos terminando por aqui. Deus tem um caminho. Amém. Está você nele essa noite? Amém. Nós estamos no caminho provido. Não está feliz você de estar nesse caminho? Irmão, que felicidade para nós. Nessa cidade de milhões de pessoas, saber que você está no caminho. Eu sei que eu estou no caminho. Você, se Deus te mostrou o caminho, você sabe que você está no caminho. E ninguém vai te tirar do caminho, porque Ele é o caminho. E você sabe o que é Ele. Ele é a palavra em plenitude para nós. Então, você sabe o caminho dele provido para você hoje. Deus teve uma estrela que abriu um caminho e nos guiou a palavra nesse dia, novamente. Irmão e irmã, não tente ir pelo seu próprio caminho. É isso que aconteceu com as religiões. Eles tentaram ir pelo próprio caminho. Se os pentecostais tivessem aceitado a mensagem, irmão, pense que coisa seria. Se eles tivessem visto,
Eles estavam vendo o sinal do Filho do Homem estava ali sendo feito diante deles, o sinal do Messias. E o profeta pensou que aquilo ia atrair a atenção deles, e quando ele trouxesse a mensagem, eles poderiam aceitar. Quando ele começasse a trazer a restauração total da palavra e abrir os mistérios, ele pensou que os pentecostais poderiam receber, porque eles receberam o sinal do Filho do Homem, eles viram o discernimento, eles sabiam que aquilo não era um homem, era Deus, que estava falando o segredo dos corações, que era o mesmo Jesus, lá da Galiléia, usando um corpo agora, como ele havia prometido. Mas eles apenas gostaram do sinal, mas a voz que segue o sinal, por isso o profeta pregou a mensagem, a voz que segue o sinal. O sinal foi o discernimento, mas havia uma voz, era a mensagem, e essa eles não puderam aceitar, eles rejeitaram. Oh, e então, eles passaram por alto, mas aqui esses magos tinham uma estrela que os guiou, e eles foram os únicos que perceberam. Veja como Deus faz as coisas. Por isso, irmão, isso nos deixa sentir felizes de saber que não é olhar em números, porque eu vejo Deus revelando para 3 magos apenas, e alguns pastores no campo ali que souberam que o Messias havia nascido. Hoje vos trago nova de grande alegria, na cidade de Davi, em Belém, nasceu Cristo o Senhor. E eles foram e adoraram o bebê que havia nascido. E Jerusalém estava em festa, e matando o cordeiro, e fazendo todo aquele sacrifício, e o verdadeiro cordeiro nascendo numa manjedoura. E lá longe aqueles magos receberam a visita da estrela, e a estrela por 2 anos guiou eles a palavra, e o mundo religioso não sabia de nada. Oh, irmão, Deus é um Deus de minoria. Deus sempre se revela a quem Ele deseja se revelar. Então, não olhe na maioria, não olhe no pequeno grupo, não olhe, nós somos tão poucos. É Deus que faz essas coisas. O profeta diz, nos dias de João, havia apenas uma meia dúzia que eram os eleitos do dia. Quando Jesus veio para ser apresentado, ali estava Ana, ali estava Simeão, ali estava uma cega e um ancião ali, mas eles puderam reconhecer e ver a palavra manifestada, porque Deus proveu uma maneira para guiar a ele. Naquela manhã eu posso ver Simeão se levantando, e ele estava excitado, ele sabia que algo estava por acontecer, e de repente entra uma mocinha segurando um bebê, e ele vai guiado pelo Espírito Santo. Eu posso imaginar que a coluna de fogo estava pairando sobre aquele bebê, porque houve algo que lhe chamou a atenção, e ele tomou o bebê e disse, Senhor, despede teu servo em paz, eu já vi a salvação. Oh, irmão, Deus guiou ele. Oh, diz o profeta, e Deus chegou de mansinho, e um filho nasceu em uma manjedoura de Belém, e o levou ao mundo e fora do mundo, punição capital, e eles não souberam nada sobre isto, certo? O caminho provido por Deus, Deus chega sempre de mansinho, e o mundo não pode perceber mais nada. Nessa era ele chegou de mansinho também. Numa humilde cabana, a coluna de fogo achou um rapaz, uma criança nascendo. De madrugada, a coluna de fogo pairou, e quando abriram aquela janela, ali entrou a coluna de fogo, e por 15 minutos ficou pairando sobre aquele berço. Eles não sabiam o que era, mas Deus estava ali testificando que ele tinha encontrado agora, um menino tinha nascido ali, e ia trazer a revelação da palavra no dia que nós estamos vivendo. Uma estrela estava ali nascendo para guiar-nos a Cristo. Por isso que a coluna de fogo baixou, porque a estrela estava ali e Cristo, a coluna de fogo, baixou. É por isso que a coluna de fogo ali baixou também. A nuvem, que o profeta também disse que era a coluna de fogo, e ali a coluna de fogo baixou, porque a estrela estava aqui, desde o nascimento, em 50 novamente, em 63 novamente. Por quê? Deus tinha provido um caminho para nós. Oh, um homem que nos guiaria a palavra, uma estrela que nos guiaria a Cristo. Oh, é por isso que a coluna de fogo baixou naquela cabana, naquela manhã. A coluna de fogo achou um vaso predestinado. Mas além disso, irmão, nessa noite eu posso dizer que a coluna de fogo também achou a mim e a você. Oh, ele apontou, nós encontramos o caminho, e ele é o caminho, ele é a palavra, e nós encontramos ela. A estrela se foi, mas o sol raiou para nós a palavra.
porque a estrela estava anunciando o nascer do sol. Cristo, o sol da justiça, raiou para nós. E nós nessa noite podemos andar na presença do sol. Por isso que em Gênesis 17, quando Deus muda o nome de Abraão, Deus diz assim: sendo, pois, Abraão da idade de 99 anos, apareceu o Senhor a Abraão e disse-lhe: eu sou o Deus Todo-Poderoso, anda em minha presença e ser perfeito. Deus apareceu para nós nessa era também, irmão. E Ele veio dizer para nós andarmos na sua presença. Ele é a palavra. E andarmos na sua presença, na mensagem da hora, então nós conseguiremos chegar à perfeição. Porque este é o caminho de Deus provido para nós. Amém? Vamos nos pôr de pé, irmãos. Você não está feliz pelo caminho de Deus provido para você? Você não está alegre de saber que nós estamos seguindo agora o sol da justiça, Cristo? Porque a estrela nos guiou a Ele. E a estrela saiu, mas agora o sol raiou para nós. Oh, João apontou para Ele. E João disse: agora eu posso sair de cena, porque Ele está aqui. O profeta sabia que quando Ele revelasse todos os mistérios, que era Cristo, ele poderia sair de cena, porque agora Ele está aqui para se tornar um com a sua noiva, com a sua esposa agora. Vamos orar nessa hora? Pai Celestial, te agradecemos, Senhor, pela mensagem que Tu nos enviou no tempo do entardecer, Pai. Isso é o que nos segura nessa hora tão escura, Pai. Quando o mundo está caindo aos pedaços, como Teu profeta pregou a mensagem, o mundo caindo aos pedaços, como ele pregou também uma mensagem a um homem aqui que pode acender a luz. Quando aquela menininha viu que ficou tão escuro porque o homem apagou a luz. Mas havia um irmãozinho mais velho que disse: não chore, irmãzinha. Há um homem aqui que pode acender a luz. Oh, houve um irmão mais velho que disse para nós nesse tempo: não fique apavorado. Há um homem aqui que pode acender a luz. Jesus Cristo, a palavra, está aqui conosco nessa hora, nessa noite. Pai, nós estamos seguindo a Tua palavra. Perdoa os nossos pecados, Senhor. Se há alguém aqui que precisa força para a jornada, que Tu possa lhe conceder nessa noite, Pai. Se há alguém que tem pecado, que ele possa encontrar perdão nessa noite. Se há alguém ouvindo nossa voz que não Te conhece como Salvador, que ele aceite a Jesus como seu Salvador, que ele receba os benefícios que essa estrela trouxe e nos guiou a Cristo, a palavra. Pai, se há algum enfermo também, ouvindo, Senhor, a nossa voz essa noite, ou neste lugar, Senhor Jesus, Tu és o grande curador, Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Cura os enfermos no nosso meio, Pai. Faça algo por nós, Senhor. Nós Te agradecemos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Nos acompanharam Manuel e Luísa, Campo Largo, Guedes e família de Cascavel, Guiomar e Maria de Guaíra, Fernando e Sheile de São José dos Pinhais, Louro e Valdo de Toledo, Valmir Mussolim Toledo, Aparecido e família de Cosmópolis, Lucas e Márcia de Fernandópolis, Gabriel e Samara de Fernandópolis, Edivaldo e Luísa de Itapevi, Júnior e Emanuel de Itapevi, Josias e família de São Paulo, Lázaro, Júnior e família de Itajaí, Rosângela de Esteio, Sabrine de São Leopoldo, Jânio Camargo de Bernardo de Irigoia, na Argentina. Que Deus abençoe esse e os demais. E agora vamos cantar um hino para nos ir. Para nós, ó Deus, é um consolo saber que o Senhor está conosco quando estamos no mar, nas tempestades, Senhor, nas aflições, ó Deus. E agora, Senhor, ao irmos aos nossos lares, Pai, cremos que o Senhor estará nos guardando e nos guiando, Senhor. Cremos, ó Deus, que temos recebido já forças para lutar contra o nosso inimigo, Senhor. Então, ó Deus, se ele vier de frente de nós, Senhor, para nos açoitar, nos assolar, ó Pai, que possamos fazer como disse nosso pastor esses dias: chame o diabo, venha, venha que nós vamos te dar um choque de mais de 10 mil volts, porque a sua palavra, Senhor, é aquela que pode derrotar cada inimigo nosso, Pai. Senhor, leva teus filhos em paz, ó Deus, guarde-os, ó Deus, na sua presença, Senhor. E se o Senhor não voltar amanhã, Pai, queremos estar aqui novamente, ó Deus, para mais um culto abençoado. Cremos que seremos ricamente abençoados e recompensados.
em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Abençoe um ao outro e até amanhã, se o Senhor nos permitir estarmos aqui mais uma vez. Deus abençoe vocês da internet, que Deus possa recompensar a vossa audiência.